acompanhe os programas de nosso acervo que são disponibilizados diariamente na internet e transforme seu lar no lar do progredir infinito. Inscreva-se em nosso canal no YouTube, youtube.com/SentioNoyeBrasil. Curta nossa página no Facebook, facebook.com/SNIBrasil e acesse sni.org.br. Programa SentioNoye na TV, a qualquer hora e em qualquer lugar, levando até você o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Revelar toda a paz e perseverança que cabe na alma humana, entra no ar mais um programa SentioNoye, um modo feliz de viver. A preletora Alvair Tangione do Amaral nos faz sorrir, tamanha simplicidade e graça que usa para nos convencer de que merecemos ser felizes. E de onde vem a felicidade? Do mundo de Deus, tal como um programa de televisão. O que nós precisamos fazer é sintonizar com o canal que transmite a felicidade. No quadro Sou Feliz, veja como Elizabeth conseguiu, orando, estabilizar a vida profissional do filho. Eu pedi para os antepassados que eles me orientassem e que eles fossem um anjo, nossa luz, o nosso anjo da guarda, que eu iria oferecer aquele seminário em gratidão e amor a ele. Prepare-se para vivenciar emoções e absorver conhecimentos capazes de mudar sua vida para sempre. Fique conosco. Como despertar a força latente? O trabalho de trazê-la à tona será para todas as pessoas uma alegre e agradável jornada da vida. Este livro, de autoria do professor Seiji Taniguchi, traz textos curtos e para o autor é de extrema importância que todas as pessoas leiam e compreendam as mensagens nele contidas. Para adquirir esse e outros livros da nossa literatura, procure a associação local ou núcleo da regional mais perto de você. Através do nosso site www.sni.org.br, você pode também adquiri-los pela livraria virtual. Ou ainda, ligue para 0800-770-2600 de telefone fixo ou para 0-11-5744-4180 de telefone celular. Muito obrigado. Para uma mãe, pior do que sofrer desventuras na própria pele é ver o filho batendo a cabeça de um lado para o outro na vida. Mas veja como a senhora Elizabeth, após sofrer isso na pele, conseguiu conduzir a vida do filho para uma situação de estabilidade profissional. Participando de um seminário nas academias da SentioNoye, tenho certeza que a sua vida não será a mesma, com certeza. Foi o que fez a senhora Elizabeth, que participou de um seminário e hoje é com certeza mais feliz, não é? Com certeza. Eu, ano passado, vim para esse seminário. Quando eu pisei aqui em Biúna, eu me perguntei o que, que eu estava fazendo aqui. Que eu estava assim, meia... Deslocada, né? E aí nós fomos até o alojamento e colocamos as nossos pertences, né? E todo mundo disse, ah, vamos lá para o Santuário Ozô. E eu fui para o Santuário Ozô. Lá no Santuário Ozô, eu abri meu coração para meus antepassados, disse para eles que eu não sabia o que eu tinha vindo fazer aqui, que eu estava muito confusa. Mas que eu tinha dois problemas para resolver. O primeiro era o meu filho, que não parava em emprego e não tinha profissão definida. E o segundo era uma propriedade que eu estava procurando para comprar para eles e não conseguia encontrá-la. Então, eu pedi para os antepassados que eles me orientassem e que eles fossem um anjo, nossa luz, o nosso anjo da guarda, que eu iria oferecer aquele seminário em gratidão e amor a eles, porque eles foram pessoas muito, muito corretas na vida, gente de muito trabalho, e com certeza eles haveriam de orientar o meu filho, né? No segundo dia que eu estava no seminário, eu telefonei para casa, meu marido disse assim, olha, a firma lá de Navegantes ligou e foi atrás do Leandro lá no Senai. E ele está praticamente empregado nessa empresa.
E eu disse, meu Deus, eu já sabia que isso ia acontecer, eu disse para ele. Isso aí já é a luz dos antepassados, né? Quando eu cheguei em casa, 2 dias depois, a minha nora disse assim para mim, ô Bete, tem uma casa para vender lá no centro. E era assim, ó, a gente tinha corrido todos os bairros. Se o dinheiro desse, a casa não dava. Se a casa dava, o dinheiro não dava. E assim foi, né? A gente não sabia mais onde procurar. Aí eu ainda disse assim para ela, será que eu tenho cacife para comprar uma casa no centro? Mas vamos lá ver a casa. E vocês não acreditam o que aconteceu. Quando nós estacionamos o carro, bem assim na rua, meu marido olhou para o nome da rua e disse assim para mim, olha ali o nome da rua. O nome da rua era Ricardo Koenig. Sabe quem é Ricardo Koenig? O bisavô do meu filho. Então, quando eu olhei para aquela placa, eu disse assim, esta é a casa. Meu marido disse, mas tu nem visse a casa. Mas eu sei que essa é a casa. Então, o dinheiro que eu tinha, a gente fez um acordo com o proprietário da casa e a gente se acertou tudo. E surgiu até dinheiro para fazer uma reforma na casa. Então, eles entraram na casa dia 12 de março. Já vai fazer 1 ano que eles estão na casa. Então, é essa a razão que eu estou aqui neste seminário, em agradecimento a todas as graças recebidas neste seminário, porque uma preleitora nossa falou que o seminário da educação é o seminário que abre as portas da vida da gente, porque a base de tudo é a educação. Muito obrigada. Muitos passam seus dias sobre a terra mergulhados numa espécie de confortável lamúria. De tudo reclamam e na posição de vítimas não se julgam merecedoras da felicidade. Mas, hein, a Seiichi Onoye tem uma notícia clara, transparente e verdadeira. Você tem o direito de ser feliz. Preletora Alvair Tangione do Amaral. Todo mundo aqui é feliz? Sim. Muito feliz? Sim. Muito feliz mesmo? Sim. Ah, sim. Na Seiichi Onoye nós aprendemos uma lição maravilhosa. Tudo aquilo que a gente reconhece, manifesta. Então, o livro que eu vou usar hoje é Você Será Infalivelmente Salvo. Agora, muitas pessoas acreditam que não merecem ser infelizes. Tem aquelas que dizem assim, nasci para sofrer. Vocês já conhecem alguém que fala isso? Nasci para sofrer. A minha vida foi sempre norteada de coisas tristes e fatos infelizes. É porque nós parecemos curva de rio, né? Só fica guardando o que não presta, acumulando tristeza. Se pergunta para uma pessoa, há 2 anos passado, qual foi o fato que mais te trouxe felicidade? Demora, fica pensando. Felicidade? Fica pensando. Agora fala assim, e na sua infância, qual o fato que fez você se sentir muito infeliz? Ah, foi em 1939, estava chovendo e eu estava na porta. Sabe, com riqueza de detalhes. Agora, muitas vezes as pessoas atribuem essa infelicidade assim relacionada com o destino. Mas nós sabemos que mesmo nascendo com um destino pré-determinado, nós podemos mudar. Agora, precisamos nos esforçarmos. Se você continuar guardando só esses sentimentos, só ficar registrando os fatos infelizes, o que vai acontecer? Vai manifestar só coisas infelizes. Agora, às vezes, tem aquelas pessoas que dizem que a responsabilidade dela ser feliz ou infeliz está nas mãos de Deus. Aí diz assim, e aí, você não foi viajar? Deus não quis. Ah, você vai casar? Deus é que sabe. E aí, vai comprar aquela casa? Se Deus quiser. Agora eu pergunto para vocês, o que, que Deus quer para nós? Não quer o melhor? Não quer que você usufrua de todas as coisas que Ele te deixou?
como herança. Agora, a responsabilidade é dele, que você não conseguiu realizar os seus objetivos e sonhos. É? Não. De quem é a responsabilidade? Nossa responsabilidade. Porque nós temos a responsabilidade de fazer acontecer na nossa vida. Então, aqui, o professor Fujiwara, ele diz o seguinte: o homem tem direito de ser feliz. Citei anteriormente que a Seiichi Onoye nos ensina que o homem é filho de Deus. Sendo filho de Deus, todo homem tem o direito de ser feliz. A liberdade de ser feliz, e jamais acontece de ser feliz em excesso. Interessante isso, né? Então ele diz assim, que jamais nós somos felizes em excesso. E é por isso que todo ser humano não consegue deixar de buscar a felicidade. Então, se nós tivéssemos assim, a felicidade em excesso, nós não ficaríamos buscando constantemente a felicidade. E de onde vem a felicidade? Do mundo de Deus, tal como um programa de televisão. O que nós precisamos fazer é sintonizar com o canal que transmite a felicidade. Então, as pessoas que estão em casa, que ocasionalmente sintonizaram com o programa Seiichi Onoye na TV, com certeza, nesse momento, está refletindo sobre suas atitudes e está buscando realmente prestar bem atenção naquilo que nós vamos colocar, porque ela tem esse desejo de ser mais feliz. Aí diz assim, se desejamos ser felizes, devemos sintonizar nossa mente com a emissora de Deus, imagem verdadeira, já que esta é a emissora da felicidade. Então, muitas vezes, a pessoa, ela se diz feliz ou infeliz, olhando em volta aquilo que ela tem. Então, muitas vezes, ela atrela a felicidade dela é na aquisição de bens materiais e, muitas vezes, artificiais. Às vezes, as pessoas falam assim, eu vou numa festa, vou me divertir, vou vir bem feliz dessa festa. Nem sempre acontece isso, não é? A música tocando, todo mundo rindo, todo mundo brincando, mas você não consegue manifestar aquela felicidade. Porque a felicidade, ela não está alicerçada nas coisas que são efêmeras, que estão no nosso redor, que está no mundo fenomênico. Ela está aqui no nosso interior. Quando você manifesta a alegria, mesmo que seja assim, uma festa chata, né? Onde fica só tocando aquelas músicas assim, baixo astral. Mesmo assim, você consegue extrair a felicidade. Eu assisti num programa de televisão o depoimento de um jovem, onde ele disse que ele tinha tudo o que ele trabalhou para conseguir. Ele tinha reconhecimento profissional, ele tinha um salário adequado com o esforço dele. E ele disse assim, que ele sentia um vazio muito grande dentro dele. Aí, de repente, aparecia assim, um carro do ano. Ele pegava, se esforçava para comprar o carro, aí ele comprava o carro e a felicidade durava assim, muito pouco. Passava um tempo, ele já estava novamente sentindo aquele buraco dentro dele. Aí, o que aconteceu? Ele foi buscar um ensinamento religioso para que trouxesse paz para ele, para que ele pudesse reconhecer a verdadeira felicidade. Então, ele termina a entrevista, o depoimento dele, dizendo assim, hoje eu não tenho tanto dinheiro como eu tinha antes, mas hoje, com certeza, eu sou muito mais feliz. Às vezes, a gente fala, nossa, como que aquela pessoa pode ser feliz vivendo daquela forma? Mas se ela sente prazer em viver daquela forma, ela se sente feliz no estado dela. Agora, com Cristo nós aprendemos. Não julgueis para não ser julgado. Não fique achando que você vai ser feliz tendo tudo que a vizinha tem. Isso não vai acontecer. Você está vendo, achando que ela é feliz, mas entre quatro paredes só ela sabe. Só ela sabe. Às vezes a pessoa tem assim aquela casa maravilhosa e a gente mora no puxadinho, né? Mora no puxadinho, apertadinho, né? Aí a gente fala, ai, olha, minha vizinha, sim,
Ela é muito feliz, uma casa enorme, mas a gente esquece o que ela gasta para limpar aquela casa. Não, mas esse não é o fator importante. Às vezes ela não tem harmonia familiar. Eu aprendi na Seiichi Onoye que sinônimo de lar não é casa. Muitas pessoas têm casa, mas não têm lar. Não tem nem para onde voltar. Que a sua vida é tão infernal que ela prefere ficar na rua. Prefere ficar assim mesmo no frio, no bar ou conversando com os amigos. Ali num tempo frio, muitas vezes chuvoso, mas ela não volta para casa porque não sente que o seu lar é acolhedor. Não sente feliz ficando na sua casa. Prefere realmente ficar na rua. Então não julgue. Não julgue e não limite a sua felicidade. Não compare, porque receita de felicidade, cada um tem a sua. Nunca pergunte para o outro o que eu devo fazer para ser feliz. Porque o ponto de vista dela é completamente diferente do seu. O que a faz feliz é completamente diferente da forma como você gostaria que a sua vida acontecesse para ser feliz. Às vezes, a gente tem um péssimo costume, fica reclamando, pega assim uma amiga, amiga entre aspas, né? Aí fica lá com uma amiga, fica reclamando do marido. Ah, eu sou muito infeliz, o meu marido chega tarde em casa. Ai, o meu marido, assim, ele não tem assim aqueles gestos educados, ele é muito grosseiro, é estúpido. Aí a amiga fala assim, ah, larga dele, boba. Se fosse você, eu largava dele. Não. Aí você vai conhecer uma pessoa e aí você vai ser muito feliz. Mas esquece que tudo que acontece na nossa vida, os problemas que acontecem, é para serem resolvidos, não é para fugir. Aí ela vai trocar 6 por 12, vai pegar um bem pior do que o marido. E a amiga solidária fica com o marido dela. Hã? Então não fica perguntando para o outro, nem fica comentando da sua vida. Quem tem que buscar razão para a sua felicidade é você, com aquilo que você tem. Não ficar perguntando para o outro, isso realmente não deve ser feito. Há vários fatos que são dignos de gratidão. Não há dúvida de que um fato digno de gratidão, sermos curados de doença considerada incurável pelos médicos. Também é gratificante o fato de passar a prosperar um empreendimento que até então não ia bem. Como também o fato de o filho tornar-se um bom filho. Mas esses tipos de alegria ou gratidão não constituem a verdadeira gratidão. São coisas que um dia acabaremos perdendo. Fato verdadeiramente digno de gratidão é aquele que não muda infinitamente, que nunca iremos perder. Então, o que nós temos que aprender? A ter alegria em viver. Ah, mas Alvair, a minha vida é cheia de problemas, cheia de dificuldades. Mas o que acontece quando nós estamos assim, dentro de uma dificuldade, nós começamos a exercitar a nossa capacidade. Sendo que quando a vida está assim, indo tranquilamente, a gente não sente esse impulso. Tem pessoas que falam assim, não vejo a hora de me aposentar. Aí eu vou ser realmente feliz. Fica feliz? É? Por quê? Nós viemos com uma missão, ser útil e servir. Nós não viemos para ser servido. Então, nós temos que estar assim em constante movimento para que a gente não perca a alegria de viver, a realização dos nossos objetivos, não ficar limitado àquela situação. Às vezes, as pessoas se queixam que a vida dela está assim, muito monótona, muito triste, principalmente aquela pessoa que ela fica assim atrelada aos filhos. E, de repente, filho, você sabe como é. Criou asa, eles vão embora. Aí é a síndrome do ninho vazio. Parece que você não tem mais para que viver, porque parece que não tem mais ninguém que precise de você. Tem, sim. O mestre Masaharu Taniguchi, ele fala que o homem, ele é útil enquanto ele viver. Mesmo que ele não consiga caminhar, se ele passa sentimento de amor às pessoas,
já está sendo digna a vida dele. Então, busque a alegria de viver nos exercícios que a vida lhe coloca. Aqueles exercícios de capacidade, muitas vezes muito difícil. Mas não procure ficar reclamando aquele trabalho que você está recebendo para poder realizar o seu objetivo. Você já viu um alpinista reclamar porque a montanha é muito alta? Você já viu assim aquela pessoa que é maratonista reclamar que a distância é muito longa? Não, ela sente prazer em realizar. E a nossa vida, ela é assim norteada de depressões e ascensões. Agora, se você considera que aquela, você está passando por um momento difícil e aparentemente você está no fundo do poço, imagine aquele atleta que faz salto à distância. Como é que ele faz para pegar impulso? Ele não se abaixa? Não se abaixa? Ele se abaixa para pegar impulso para poder pular o mais longe possível, não é assim? Então comece a refletir sobre a sua vida e acredite que essa fase que você está passando, que está te deixando assim, tão assim baixo astral, como a gente costuma dizer, é só uma fase que está fazendo você exercitar sua capacidade, fazendo você baixar para pegar impulso, para você pular bem mais distante. E não fique só reclamando. O professor Masaharu Taniguchi, ele diz assim, é quando você estiver assim muito triste, ria. Ria alto, porque a alegria vai sobrepujar a sua tristeza. Quando você... Mesmo você não tendo motivo para rir, mas você começa a rir, aí parece que tudo tem uma visão diferente. Porque quando a gente vê assim, os fatos que ocorrem na nossa vida com alegria, ela acontece de forma diferente. Se você está bem com você está alegre, se você está num baile, numa festa, alguém pisa no seu dedo, fala assim, ah, desculpa, não foi nada, arrancou a unha, mas tudo bem. Está ótimo, não tem importância. É. Mas se você está bravo, você está nervoso, você está infeliz, alguém esbarra em você fala, já vai, o que foi? O que é? Qual é o problema? É? Já começa a reclamar. Então, se você está triste, procure assim, rir bastante. Não fala assim, vou me distrair, vou assistir um programa que só fala de desgraça. Porque aí, né, você cria um ambiente propício para chorar, né? Deus nunca se afasta de nós. Nós é que nos afastamos dele. A partir do momento que a gente tirar aqueles sentimentos de rancor, de mágoa, de tristeza, de infelicidade, que não entram em sintonia com os sentimentos de amor de Deus, a nossa vida realmente se torna facilitada e muito feliz. Então, diz assim, a saúde, a prosperidade, a paz, crianças inteligentes e saudáveis, enfim, tudo que é bom advém do mundo de Deus, mundo da imagem verdadeira. Este mundo está repleto de virtudes. Conseguir a salvação através da religião consiste em manifestar em nossa vida cotidiana, dentre todas as virtudes que preenchem o mundo da imagem verdadeira, aquelas que nos são necessárias. Então, uma delas é a felicidade. Sejam eternamente felizes. Sejam realmente muito felizes. Saiam daqui sorrindo. Aquela pessoa que está triste na rua, a dar de cara com você sorrindo, ela vai ser assim, tocada por essa alegria, ela vai lhe sorrir de volta. E isso vai fazer com que você sinta uma paz muito grande e vontade de exercitar essa capacidade de ser feliz que Deus lhe deu. Muito obrigada. Mergulhados nesse espírito de total aceitação da presença de Deus em nossas vidas, vamos ao nosso momento de reflexão. Os homens decididos atraem a chance, os acontecimentos e conseguem aliados. Muito obrigado. Dinamize sua capacidade. Tal como todos nós nascemos de um encontro abençoado pelo céu como um milagre,
Oramos para que sua vida seja repleta de encontros felizes e bênçãos abundantes. Este é o desejo sincero do programa Aceite Onoiê, um modo feliz de viver. Vamos agora orar juntos e receber as bênçãos de Deus através do nosso momento de oração. Oração quando for vítima de mal entendido. Dentro de mim existe força infinita. Portanto, aonde quer que eu vá, não haverá inimigos que possam me atingir. Dentro de mim existe força infinita. Portanto, aonde quer que eu vá, não haverá inimigos que possam me atingir. Muito obrigada.